Olá, boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública aqui da TVE que vai ao ar de segunda a sexta-feira, sempre depois do radar. Termina o radar, você já sabe, entra aqui o Consumidor em Pauta. A gente responde aqui questionamentos de vocês a respeito de direito do consumidor, direito do trabalho, direito de família e direito previdenciário. São os assuntos que nós estamos tratando no programa no momento. Tratando da seguinte maneira: vocês mandem as perguntas para nós, eu pergunto o que vocês bem entenderem sobre qualquer um desses assuntos, e a gente sempre tem algum especialista aqui que vai responder, vai esclarecer a vocês sobre qualquer dúvida que vocês tenham. E sabe como é que vocês perguntam? Vocês podem perguntar através do nosso e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br, esse que está aí na tela, ou então podem usar o nosso novo telefone, que é 984-298-775. 984-298-775 é o telefone que vocês podem usar à vontade para perguntar aqui para o nosso programa, tá bom? Eu quero dizer que eu quero primeiro, eu vou pedir licença para vocês para mandar um abraço grande e apertado para a Janice Brasil, que hoje está produzindo o programa lá no meu tempo era suíte ainda, nem sei mais como é que é hoje, a central técnica, central de cortes. Quero mandar também um abraço para o Gustavo Rotti, que ontem fez esse papel e que hoje está lá acompanhando. E para o Mário, né, essa figura maravilhosa aqui, quem corta o programa. Eu conheço o Mário como Mário Bossa Nova, de tão bom cantor que ele é e de tão bom violonista que ele é. Como eu conheço o Mário desde o tempo, do antigo tempo do Fascinação ainda, eu nem sei como é o sobrenome do Mário, mas é o Mário Bossa Nova. Tá bom, então, né? Hoje nós vamos fazer um programa um pouquinho diferente. Nós sempre temos uma dupla aqui na terça-feira, quando vem a dupla lá que representa esse escritório de advocacia. Mas hoje vem um só, que vale por dois, que é o doutor Paulo Dias. Boa noite, doutor Paulo. Boa noite, Machado. Boa noite ao pessoal de casa. Doutor Diego Paim hoje está... O Diego está de castigo trabalhando, porque nós temos muitos e muitos processos. Então ele está nesse momento com a nossa equipe tocando os processos. Que coisa boa. Um abraço para o Diego, porque o Diego é o nosso representante do ginásio Assunção aqui, né? Então ele está, Marista Assunção lá da Glória, que foi onde eu me formei no ginásio, e depois ele, muito mais tempo depois, se formou também já aí, né? Já nem era mais ginásio, já nem sei mais como é que é o nome. Doutor Paulo, tudo bem? Muito trabalho? Graças a Deus, tudo então, indo muito bem, Machado. Então, vamos aproveitar, vamos começar as perguntas de uma vez para que a gente, tá, não fique em curso aí no direito do consumidor, porque os pessoal daqui a pouco reclamam, as pessoas daqui a pouco reclamam e nos colocam lá no PROCON, coisa parecida. É isso aí. Porque nós recebemos as perguntas e não fizemos. Não, vamos fazer, então. A primeira pergunta, doutor Paulo, é de uma pessoa que pede para não ser identificada. A gente respeita, claro. Então, essa pessoa anônima quer dizer que foi agredida no ambiente do trabalho. Teve o braço quebrado em dois locais. Teve que colocar placas de platina. Então, foi uma briga feia mesmo, né? Motivo referente ao trabalho. Estou afastada há um ano. Já fiz duas cirurgias e farei mais uma no próximo mês. Gostaria de saber se cabe processo trabalhista contra a empresa, já que, mesmo tendo um departamento jurídico, a empresa não deu a ela nenhum apoio. E daí, doutor Paulo? Poxa, anônima, que briga, hein? E se o assunto é trabalho, então, realmente, muita cobrança no ambiente de trabalho, né? Nós lamentamos, né, o ocorrido. A resposta mais adequada ao teu caso é depende. Depende de vários fatores, né? Porque, veja bem, anônima, quem que fez a agressão? Partiu de ti, partiu de um colega, do chefe, quem que foi o agressor? Então, assim, para responder completamente a tua pergunta, nós teríamos que ter outros dados, né?
que também tu pode mandar, né, em outro momento. Claro. É importante nós destacarmos algumas coisas. Se tu fosses a agressora, provavelmente a empresa te aplicaria uma justa causa. O que não ocorreu, aí tem que se analisar se realmente tu relatou uma fratura, né? Aliás, duas fraturas. Duas. É, necessidade de cirurgia, me parece que uma outra. Então, temos que analisar exatamente quem partiu a agressão, porque se a agressão partiu de ti, poderia ser aplicada uma justa causa contra ti. Se foi de um outro colega, pode ser configurado um acidente de trabalho, inclusive. Uhum. E o acidente de trabalho, ele muda tudo. Ele muda a condição de auxílio-doença, que já que tu estás afastado há um ano, né, recebendo um auxílio previdenciário, esse auxílio seria acidentário. Porque certo. O ambiente de trabalho, ter uma agressão de um colega, ele enseja, em alguns casos, o acidente de trabalho. Tendo acidente de trabalho, no teu retorno ao trabalho, tu terias um ano de estabilidade. Então, nesse caso, haveria, sim, a possibilidade de uma ação trabalhista, né, reintegração e outras verbas possíveis. Mas, sugestão, procure um advogado trabalhista e tire a dúvida, né, relatando claro. Os detalhes. E cuida aí desses braços aí, né, esse braço aí, né, o telespectadora, porque... Poxa vida, que briga violenta deve ter acontecido lá nesse ambiente de trabalho. Vou pedir licença um minutinho só para o doutor Paulo para cumprir uma promessa que o doutor Santini fez ontem ao Rodrigo, lá de Arroio do Meio, que queria saber se ele tinha que pagar a passagem de ônibus, já que ele descia um pouco depois da estação de Arroio do Meio. E o doutor Santini já havia respondido ontem, ele foi presidente da Gergues, inclusive, que é quem regula essa questão das linhas de transporte coletivo. E o ônibus que o Rodrigo pega é um ônibus que para só nas rodoviárias. Então, efetivamente, lamentavelmente, Rodrigo, tu tens que pagar uma passagem ou descer na rodoviária de Arroio do Meio ou pagar uma passagem até Encantado, que é a próxima cidade. Tá bom? Qualquer dúvida, liga para a gente, escreve para a gente novamente. Doutor Paulo, vamos lá então, tem mais perguntas aqui. A Andréia de Porto Alegre. Meu marido foi contratado por uma empresa que não fez exame admissional nem exigiu exame quando ele foi demitido. Meu marido trabalhava como segurança. Foi até o INSS requerer uma perícia para ganhar algum benefício, já que está doente. Mas a consulta foi negada. E daí? André, tu tem um misto de problemas. Na verdade, a empresa tem um misto de problemas. É. Os exames médicos, eles visam a saúde do trabalhador. E também visam a proteção da empresa. Então, tem esses dois aspectos. Eles são obrigatórios na admissão. Então, não é facultativa. A empresa obriga o funcionário a fazer. Na demissão, ou seja, o funcionário não pode ser dispensado da empresa sem estar em condições de arrumar um novo emprego. Claro. Porque o salário, no frigir dos ovos, ele significa alimento. Uhum. Então, o trabalhador tem que ter condições de poder arrumar um novo emprego. Na troca de função, então, às vezes, o empregado trabalha numa função e vai desempenhar uma nova, faz um exame, né, para ver se ele está apto à nova função, e em situações de retorno do INSS. Então, na verdade, a empresa está carregando um ônus contra si, que ela vai ter problemas, né? Tu podes, inclusive, procurar um advogado trabalhista e dirimir alguma dúvida, buscar os direitos que não foram observados. Quanto à doença do teu esposo, se ela for uma doença que necessite de um período maior, ele certamente vai gozar de um apoio previdenciário, mas que a empresa acaba se complicando. Pois é, né? Sempre que não fez os exames que tinha que fazer, né? Os exames que é o ônus da empresa fazer os exames obrigatórios. Claro que a pessoa, se o marido da dona Andréia deve ser uma pessoa decente, claro, não vai... Mas ele pode ter adquirido essa doença durante o trabalho dele. Pode ser uma doença ocupacional. Ocupacional. E em sendo doença ocupacional, ele enseja, né, ele claro. Equiparado ao acidente de trabalho, estabilidade após o retorno. Sim. Então, olha quantos problemas, Machado, a empresa acaba atraindo para si por não observar uma norma de segurança do trabalhador. E tem aqueles exames periódicos também, que é a cada 6 meses, né, uhum. que são necessários para a empresa se proteger e proteger a saúde do trabalhador.
Tá bom, dona Andréia. Qualquer coisa, liga pra gente de novo. O senhor Adão mora aqui em Canoas, bem aqui pertinho. Ele trabalhou numa empresa que o demitiu, segundo ele, porque ele fumava muito e se ausentava muito do trabalho. Eu acho que o seu Adão, de certo, saía para fumar, né, fora do... sei lá o que, que ele fazia. Ele quer voltar a trabalhar, mas os chefes não querem. Ele pergunta se ele pode fazer alguma coisa. Adão, infelizmente não, né? A empresa não é obrigada, claro, a conviver com a ausência, enfim, cada empresa tem as suas regras. E, de qualquer forma, se a empresa não quiser continuar contigo, independentemente do fumar ou não, olha, não gostei do Adão e não quero que o Adão continue. A empresa pode dispensar e a empresa não é obrigada a te receber de volta, a não ser que tu tenha algum tipo de estabilidade, seja ela acidentária, sindical, enfim, alguma estabilidade concedida pela lei. O bom mesmo seria que o seu Adão parasse de fumar logo, assim, de cara, que era para evitar futuros problemas. Né? Isso pode acarretar, inclusive, Adão, novas empresas, claro, não quererem também, né? Essa é uma brincadeira que eu faço, cada um faz o que bem entende, né? Eu fumei durante algum tempo, não foi muito, depois parei, nunca mais fumei na minha vida. E não houve problema com as empresas que tu trabalhaste, não, né, Machado? Não, perfeito. Não. Por isso, não. Por fumar, não, também. Ou por não fumar. O senhor Telmo de Canoas, também de Canoas, ele disse que a empresa onde ele trabalha se transferiu para Santo Antônio da Patrulha, exigindo que eu me transferisse para lá. Fui, mas não levei minha família, pois as crianças estão estudando. Mas, há um ano e meio, fui demitido por não ter levado minha família comigo. A empresa pagou todos os encargos rescisórios, mas não acho justo o motivo alegado. Ele quer saber se ele pode mover uma ação contra essa empresa que queria obrigá-lo a levar a família para Santo Antônio da Patrulha. E daí, doutor Paulo? Telmo, gostei da tua última frase aqui, ó. Não achei justo o motivo. Telmo, o que me parece a tua situação? Que a empresa não quis mais que tu continuasse trabalhando e disse que era questão da família. Nos casos de transferência, tu não és obrigado a ir para a família. Né? E levar ou não levar a família é uma escolha tua. Claro. E a empresa não tem nada a ver com isso. Mas, de qualquer forma, essa pergunta ela é muito parecida com a anterior. Uhum. Ou seja, a empresa, para demitir alguém, ela não precisa ter um justo motivo. Ó, não achei o justo motivo. Claro. A empresa vai te dispensar sem justo motivo e traz todas as indenizações. A empresa pode fazer isso, sim. De qualquer forma, tu podes procurar um advogado trabalhista para ver se existe alguma verba que não foi paga corretamente. Claro. Toda empresa que paga corretamente, ela não pagará duas vezes. Claro. Então, assim, ó, medo de causa trabalhista para a empresa que paga corretamente, não, a existe. Empresa correta não tem que se importar com isso. Tem muita empresa que paga mal e fica contando, tem lá 1.000 funcionários, um reclama, 999 não reclama, então ela conta isso. Agora, tem empresa que paga religiosamente e muito bem. Né? Yeah. Machado, assim, a experiência tem mostrado que a maior causa de ações trabalhistas é mágoa. Mágoa, né? É um mau ambiente de trabalho. Uhum. Existe muitas empresas que não pagam corretamente, claro, e vários outros fatores. Agora, um bom ambiente de trabalho, ele traz segurança para a empresa. Além de trazer um bom convívio e todo funcionário satisfeito, ele produz melhor, a mágoa, os maus tratos, xingamento, o ambiente ríspido de trabalho, ele enseja mágoa e a mágoa gera causas trabalhistas. Claro. Então, o empregador, além de pagar corretamente as verbas, o ideal é que tenha um ambiente de trabalho bom. Se ele pagou alguma verba, seja salário, horas extras, algum adicional, pegue recibo. A empresa tem que se proteger. Se proteja fazendo os exames obrigatórios que nós acabamos, uhum, de falar. Então, existem algumas condutas que a empresa pode fazer para se proteger. Tá certo. E ao contrário, não é, doutor Paulo? A empresa onde o ambiente é ruim, o senhor disse que onde o ambiente é bom, a pessoa rende mais. Com um ambiente ruim, o funcionário acaba rendendo menos do que ele pode, né? Ele rende muito menos. Inclusive, assim, os livros de administração de empresa,
de grandes empresários bem-sucedidos, eles dizem que quando o ambiente empresarial ele é bom, as pessoas se sentem bem trabalhando lá, as pessoas se sentem importantes no seu ambiente, cada um sabendo que o trabalho dele, por menor que teoricamente seja, ele consegue trazer valor para a empresa, ele consegue agregar, ele consegue ajudar, as pessoas valorizadas produzem muito mais, eu acho. Com certeza absoluta. Não esqueçam que o nosso novo telefone agora aqui é 984-298-775. 984-298-775. Podem usar à vontade esse telefone aí. A dona Jussara mora em Sapucaia do Sul. Durante quase 4 anos, recebi 20% de insalubridade. No mês passado, a empresa parou com o pagamento, alegando que não há mais trabalho insalubre. Acontece que sigo fazendo o mesmo trabalho no mesmo local. E a dona Jussara quer saber se isso é legal, doutor Paulo. Isso, eu não sei quanto a tua condição específica no trabalho, mas pelo teu relato, sim, isso é legal. O artigo 192, ele disciplina a questão da insalubridade. Uhum. A insalubridade é um adicional que é pago, porque a condição que o trabalhador está submetido, ela é prejudicial à saúde. Se aquele elemento que era prejudicial à saúde, ele pôde ser eliminado ou diminuído, no caso da Jussara é 20%. Então, é um adicional médio. É médio. Né? Então, o nível de insalubridade médio. Se o agente insalubre ele foi retirado totalmente, a empresa pode eliminar o pagamento. É muito parecido com o adicional noturno, Machado. Pois é. Então, aquele trabalhador que trabalha após as 22 horas, trabalha de madrugada, o trabalho à noite ele é mais penoso. Porque o nosso relógio biológico, o nosso biorritmo, ele é acostumado para que a pessoa tenha a rotina durante o dia e durma à noite. Até porque o sono ele é reparador. É reparador. Então, o trabalhador que labora à noite, ele tem uma certa penosidade, um desgaste maior. Então, ele recebe o adicional noturno. Se a empresa o transfere para o turno do dia, ele a empresa perde. Pode? Sim. Porque o trabalho de dia ele é mais benéfico para o trabalhador. Claro. Então, não tendo mais a situação desgastante, o adicional noturno deixa de existir sem nenhum problema. E dormir de dia é difícil, né? Porque aí tem interferência do barulho, tem uma série de coisas que não existem à noite, né? Não, e outra, dormir de dia, ele sequestra um pouco um tempo, a tua vida social. Exatamente. A parte da vida que é dedicada à família, aos amigos, ao lazer. É um horror isso. A dona Josiane, ela mora aqui em Porto Alegre. Durante mais de 5 anos, fui obrigada a pagar a contribuição sindical. Agora, com a nova lei, não tenho mais tal obrigação. Mas o sindicato segue me cobrando e meus chefes estão me pressionando para pagar. E ela quer saber, a dona Josiane, se ela é obrigada a pagar a contribuição sindical. Josiane, não. Com a nova legislação, tu não és obrigada mais a pagar a contribuição sindical. Ao contrário, hoje, com a nova lei, o trabalhador que quer fazer a contribuição sindical, ele tem que escrever uma carta de próprio punho, dizendo para a empresa que ele quer que seja descontado um dia do seu salário para que vá para o sindicato. Então, é o contrário. Hoje, o trabalhador que quer contribuir, ele escreve uma carta. Tu não és obrigado. Sugestão humilde da nossa parte. Sugerimos que tu contribua para o sindicato. Porque a contribuição ela é tão pequena, mas ela é tão pequena, e o sindicato, perante a própria mudança da lei, a reforma trabalhista, ela representa um desmonte de direitos trabalhistas. Ela representa precarização de direitos. Salários menores, condições piores de trabalho. Então, o sindicato, ele é o porto seguro, ou deve ser o porto seguro, para defender os direitos dos trabalhadores, através de acordos coletivos, convenções coletivas. Então, o sindicato, ele faz parte do sistema protetivo do trabalhador. E o sindicato só sobrevive tendo dinheiro para se manter. E a falta das contribuições vai desmantelar o sistema sindical e o trabalhador vai ter muito mais prejuízo, porque a contribuição ela é pequena, mas
o retrocesso de direitos trabalhistas e a diminuição de conquistas históricas, ela vai trazer um reflexo muito pior financeiramente para o trabalhador. Por menor que seja a contribuição, né? Vale a pena. É, tem alguns sindicatos que realmente não funcionam, né, doutor Paulo? Isso aí aquele é uma coisa que a gente não pode funcionar. Que não funciona, né, ele não está representando o papel pois e é. A categoria na é. Qual ele deveria representar. E aí existe o Ministério Público do Trabalho, uma série de situações que poderiam ser feitas. Agora, grande parte dos sindicatos, ou a grande maioria dos sindicatos, eles realmente trazem uma contribuição na vida do trabalhador, Machado. Tá bem. Doutor Paulo, vou lhe fazer a última pergunta aqui, porque a Janice já me avisou que falta pouco tempo para terminar o programa. E a pergunta vem do Cleomar, lá de Três Coroas. Ele foi despedido sem justa causa, faz mais ou menos 5 meses. Até agora, ele não recebeu as verbas obrigatórias, meu fundo de garantia por tempo de serviço não foi liberado e as guias para o encaminhamento de seguro-desemprego não foram fornecidas. Ele quer saber o que, que ele faz, doutor Paulo. Cleomar, procure um advogado trabalhista que vai ingressar com uma ação para buscar as guias do seguro-desemprego, liberação do fundo de garantia, a aplicação de uma multa do artigo 477, porque com a nova lei o prazo para o pagamento de todas as verbas rescisórias é em até 10 dias, seja pagamento, baixa na carteira, uma série de outros fatores. E outras verbas que certamente a empresa deve estar inadimplente contigo. Procure um advogado trabalhista e ingresse logo com uma ação trabalhista. E pode, e nessa ação trabalhista que ele ingressar, ele vai cobrar tudo isso que o senhor falou agora aqui e que ele fez na pergunta. Tudo isso com multa. O artigo 477, que é o descumprimento desse prazo de 10 dias, ele enseja o pagamento da multa de um mês de salário, de um salário. Uhum. Então, é uma multa que realmente é para punir a empresa que descumpre. Puxa vida, então, hein? Cleomar, hein? Não perde muito tempo não, Cleomar, tá? Já faz 5 meses que não recebe, vai lá e faz isso que o doutor Paulo está dizendo aí, tá e bom? E seguro-desemprego, né, Machado? Para manter a família, sustentar a família. Doutor Paulo Dias, tive um prazer enorme em conversar com o senhor aqui mais prazer uma é todo vez meu, no Machado. Programa e espero que o senhor volte. E dê um abraço no doutor Diego também, que a gente está mandando não, aqui. Ele pediu para mandar um abraço para ti, muito pro obrigado pessoal de casa. E eu quero agradecer a todos vocês que mais uma vez nos prestigiaram com a presença e com a sintonia desse programa. Lembrar que amanhã, quarta-feira, eu estarei aqui de volta, 6h30, logo depois do Radar. Eu vou conversar sobre direito do consumidor com o professor Cláudio Bonato. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá. Eu sou o Meirelles. Para a economia voltar a crescer e o país criar 10 milhões de empregos, inclusive aqui no Rio Grande do Sul, é fundamental votar nos deputados federais do MDB. Governar é trabalhar em equipe e ter um bom apoio para tirar os compromissos do papel. Chame você também os deputados do MDB. Só um jornal que traz cultura no nome pode ir além da notícia. Jornal da Cultura. De segunda a sexta, 9h15 da noite, aqui na TVE. A política é a minha missão de vida, a minha vocação. Mas eu não tenho apego ao poder e assim ameaço os mesmos de sempre. Por isso eles me atacam de todos os lados, tentando ganhar a eleição ou se manter no poder a qualquer custo. Mas a minha resposta vai ser continuar atacando apenas os problemas e oferecendo soluções. Porque ética não é apenas para governar, é para a vida toda, inclusive para fazer campanha. Gauchada do Rio Grande, amigos que apoiam a cultura rural de todo o Brasil,
A TVE apresenta Galpão Nativo. Um programa que também é um clássico já, que fortalece tanto a cultura gaúcha, que oportuniza tantos artistas levar o seu canto, a sua mensagem para frente. Todos os estilos da música gaúcha encontram espaço no Galpão Nativo. Domingo, 8 da manhã. Você sabe o que o seu senador pensa de verdade? Eu digo as coisas às claras, de forma direta e transparente. Sou a favor da escola sem partido, quero a ideologia fora do ensino público. Sou contra as cotas, tratar diferentes com vantagens e discriminação. E sou contra o PT, um partido que acabou com a economia brasileira, destruiu a Petrobras e patrocinou o maior escândalo de corrupção do mundo. Vote contra a mentira, vote num senador de verdade. A programação da TVE e da FM Cultura tem o apoio da Lei Rouanet de Incentivo à Cultura. Lei de Incentivo à Cultura. Ministério da Cultura. Governo Federal. No interior da Amazônia, a história de uma índia sequestrada da floresta... Como é o teu nome? Eu vou te chamar de Maria. Muane, o silêncio de Maria. Memórias que sobrevivem num caderno compartilhado entre avó e neta. Minissérie em 5 episódios. Na madrugada de quinta para sexta, sempre à meia-noite 15. A política tem muito blá blá blá, mas ninguém fala da vida real. Aquela onde você, trabalhador, está pagando a conta da incompetência e da corrupção na política. Que fique claro, sou a favor de mudanças, mas discordo de Temer que quer você trabalhando até os 65 anos. E é para proteger teus direitos que eu gostaria muito de ser um dos teus dois votos para senador. Vote o Senado para trabalhar para você. Vai de Beto Albuquerque 400 lá! E se o mundo fosse mais acessível? Sou Fernanda Honorato pelo programa especial. Ao invés de limites, mais rampas. Sou Zé Luiz Pacheco e sou cadeirante. Gentileza brotando por todos os lados. Tô recompensado. Eu tô de alma lavada. Que maravilha. Aprovado? Esse mundo é possível. Programa especial, todo sábado, 12:30. Coligação Trabalho e Progresso. É hora de ter mais liberdade. Não deixe para depois. Vote 11022. Sou Ricardo Gomes e vou trabalhar para limitar o governo e aumentar a tua liberdade. É preciso ter firmeza para defender ideais com a política arrebentada pela corrupção. Tem que valer a pena ser honesto nesse país. Mônica Leal, 11123. Sou Marcos Vinícius, deputado estadual 11211. Juventude, experiência, menos imposto e mais gestão. Combate à corrupção e às desigualdades regionais. Fizemos muito mais que uma programação inédita que agrada você. Fizemos uma nova programação que agrada todo mundo. Mais de 240 horas de animações, ficção, séries, documentários. Um conteúdo inteiramente criado e produzido por grandes talentos de todo o país. Porque como brasileiro, você merece uma TV assim. Audiovisual Brasileiro. Assista, recomende, dá orgulho de ver.